Bom, pessoal, nós vamos aqui com uma bomba de máquina de lavar fazer dela um gerador. Isso aqui é somente uma experiência. Gerador com uma bomba dessa daqui para carregar bateria não adianta fazer porque não compensa. A energia é pouca demais. Então, primeiramente, eu abri aqui ela, a bomba de máquina de lavar, e para ver como funciona aqui a parte de dentro aqui. Aí aqui ele é oco, só tem um suportezinho lá no fundo, só para receber mesmo, só para receber aqui o eixo do rotor. Então eu passei aqui no esmeril essa parte aqui do rotor, só para confirmar o que era esse material aqui. E aparentemente a gente pensa que é ferro, mas não é ferro, isso aqui é um ímã. E aqui existe o polo norte e o polo sul. Então eu desmontei uma aqui. Para quem não sabe, ela pega aqui um núcleo aqui de ferro, que é esse núcleo bem aqui, ó. E dentro dela tem duas bobinas que é enrolada aqui nesse núcleo. Enrola um de um lado aqui e o outro do outro lado. E o ímã aqui passando aqui em contato aqui, quando energiza aqui as bobinas, ele faz com que o ímã crie aquela força magnética aqui e fique rodando aqui, fazendo com que o motor trabalhe. Bom, então aqui só para confirmar aqui que um lado desse aqui é polo norte e o outro é polo sul aqui. Eu peguei outro ímã aqui, ó. Peguei um ímã de neodímio aqui. E segurando aqui, ele fica firme. Agora, se eu rodar aqui o ímã de neodímio e colocar aqui, ele vai virar pro outro lado, ó. Ó, já virou. Ó. Giro de novo. Giro o ímã de neodímio e coloco, ele vai virar. Ó, e virou de novo. Girou, girou. Então é um polo norte e outro polo sul. Justamente quando passa nas bobinas, ele faz com que a energia seja alternada. Coloca numa ponte retificadora, ela vai passar para contínua. Bom, então estou colocando aqui, ó. Colocando aqui a ligação da energia aqui. Eu vou colocar aqui dentro dessa bandejazinha de plástico aqui, só para que ela não fique pulando para um lado e para o outro. E vamos ligar aqui na energia. Prendeu na faixa de 220 miliamperes. É 35 watts, está batendo. Bom, então eu peguei aqui, ó, uma furadeira aqui de bancada e coloquei aqui a bombazinha de máquina de lavar. Conectei aqui dois fiozinhos aqui, como se fosse negativo e positivo, mas aqui não é o caso porque aqui está saindo energia alternada. Só se tivesse uma ponte de diodo aqui na ponta, que ela seria energia contínua. Mas aqui está sendo energia alternada. E coloquei aqui também um LEDzinho, só para fazer essa experiência. Então vou ligar aqui agora. E ela fica assim oscilando por dois motivos. Uma porque não tem capacitores, não tem uma ponte de diodo, nenhum capacitor. E também porque a velocidade aqui da furadeira aqui, ela é baixa. Então ele fica dando esse pulso aqui porque por ser polo negativo e positivo do ímã,
a velocidade do ímã é pouco, então ele passa poucas vezes na bobina, então ele fica oscilando. Quanto mais velocidade, mais o ímã vai passar na bobina, positivo ou negativo, e ele vai estabilizar mais aqui a energia e vai aumentar aqui a frequência. E também porque está numa frequência baixa aqui, então ele fica oscilando. Se aumentar a velocidade, aumenta também automaticamente a frequência. Bom, então eu vou colocar aqui, ó. Eu coloquei agora numa furadeira manual que vai me dar mais velocidade. E coloquei um LED aqui de novo. E com certeza ele vai queimar o LED, porque vai exceder a voltagem. Ó, já queimou o LED, já porque ultrapassou a voltagem do LED. O LED é na faixa de 2 a 2,5, 2 volts a 2,5. Então já queimou esse LED. Agora eu vou colocar aqui numa lâmpada de 12 volts. A lâmpada aguenta, mas mesmo assim ela fica oscilando um pouco porque ainda não chegou na voltagem certa. Então por causa disso ela fica dando pico, fica oscilando, não chegou na frequência exata. Bom, então nós vamos comprovar aqui a oscilação da lâmpada, porque ela fica piscando, através aqui da alicate amperímetro aqui, medindo aqui a frequência. Coloquei aqui para medir a frequência e vamos ver quanto é que vai dar. Ó, então deu na faixa de 42 Hz, deu na faixa de uma frequência de 42 Hz. Então a nossa energia é na faixa de 60 Hz, por isso que ela não está estabilizando, por isso que a luz fica piscando. Se tivesse dando numa velocidade de 60 Hz, então a luz ficava estabilizada e ela ia parar de piscar. E é isso aí, se alguém gostou, dê um like, compartilhe, se não for inscrito no canal, se inscreva aí para ajudar.